É sempre importante relembrar os nomes dos nossos famosos que revelaram ser homossexuais, que são modelos de representatividade e que inspiram tantas pessoas por aí. Por isso, separamos uma lista com famosos que discutem abertamente a sua sexualidade para você. Mas antes, se você for novo por aqui, peço que deixe seu like, se inscreva em nosso canal e ative o sininho de notificações. Assim, você continua recebendo esse conteúdo em primeira mão. E vamos para o vídeo.